professor de Relações Internacionais da UFPB, doutor em Ciência Política pela Unicamp. Eu tive a felicidade de ter a minha tese premiada pela CAPES e a minha missão aqui hoje, nessa videoaula, é explicar para vocês brevemente o conteúdo da minha tese. A resiliência da política de subsídios agrícolas dos Estados Unidos. E nela eu tento explicar por que que o governo dos Estados Unidos protege uma pequena parte dos seus fazendeiros da competição internacional. O Brasil e outros países em desenvolvimento tentam melhorar a sua condição econômica, aumentando as suas exportações agrícolas. E no mercado internacional, acabam enfrentando a concorrência dos Estados Unidos. Acontece que o Brasil e esses países em desenvolvimento acham que esses subsídios são injustos e, em alguns casos, que eles ferem o direito internacional, mais especificamente, as regras da Organização Mundial do Comércio, a OMC. É curioso notar que, mesmo dentro dos Estados Unidos, existem indivíduos, grupos e organizações que se opõem a esses subsídios agrícolas. São ambientalistas, agroecologistas, defensores dos consumidores, dos contribuintes. O objetivo da tese, então, é explicar o porquê desses subsídios continuarem vigentes, mesmo com tanta oposição doméstica e internacional. Dois conceitos são muito relevantes para entender essa questão, o de subsídio e o de resiliência. Subsídio é um conceito complexo, mas de maneira simplificada, nós podemos dizer que ele é um pagamento que o governo fornece a um produtor ou a um vendedor como incentivo para que ele produza ou que ele venda. Funciona mais ou menos assim. O governo promete ao vendedor que a cada 100 dólares que ele vender, o governo vai dar mais 10. Ou promete ao produtor, ao fazendeiro, que a cada 100 toneladas que ele produzir, o governo vai pagar 15 dólares a ele, independentemente de ele vender essa produção ou não. Isso é justo? Muitos países e cidadãos americanos acham que não é justo. Mas dentro dos Estados Unidos, existem aqueles que acham sim que isso é justo e que lutam para continuar recebendo esse benefício do governo. Então a gente tem aí uma disputa política entre aqueles que querem acabar com os subsídios e aqueles que querem que o governo continue gastando os impostos para sustentar esse tipo de benefício. Essa é uma disputa que existe pelo menos desde os anos 30 do século passado. E até hoje quem vem levando a melhor são os grupos que defendem os subsídios, são os fazendeiros. Um outro termo muito importante é o termo resiliência. Resiliência quer dizer a capacidade de um corpo retornar ao seu estado normal depois de sofrer um choque. Quando nós aplicamos esse conceito aos indivíduos, às empresas, às sociedades e às famílias, nós queremos dizer que esses agrupamentos humanos, esses indivíduos, são capazes de continuar tocando a sua vida, a sua existência, superando os desafios e as adversidades que aparecem. Um indivíduo resiliente é aquele que perde o seu emprego, perde os seus bens, mas ele dá um jeito, consegue um novo emprego e retoma a sua vida. Um bom exemplo de família resiliente são as famílias que moram no sertão. Mesmo com a seca, eles não vendem suas propriedades, dão um jeito, retomam e continuam as suas vidas. Um exemplo de não resiliência é o que nós vemos acontecer com as sociedades que estão se desfazendo agora por conta da crise dos refugiados. As cidades estão sendo esvaziadas por causa das fugas das pessoas, ou seja, elas estão se desfazendo.
Então a ideia é mostrar na tese por que que a política de subsídios dos Estados Unidos ela é resiliente. Nós dizemos que a política de subsídios agrícolas dos Estados Unidos é resiliente porque entra ano e sai ano e ela continua lá. A cada nova legislação agrícola, a cada nova Farm Bill, como se chama a legislação agrícola americana, de um jeito ou de outro, ora pagando mais, ora pagando menos, num formato ou em outro, de qualquer maneira, os subsídios continuam lá, firmes e fortes. Mas, se existem tantas pessoas, tantas empresas, tantos grupos, tantos países que se opõem a esses subsídios, por que será que eles continuam vigentes? O que a maior parte dos pesquisadores e da literatura conclui é que isso acontece por causa das relações entre os fazendeiros e os políticos. Os fazendeiros prometem aos políticos apoio em termos de voto e de dinheiro para financiar as campanhas. E aí, quando esses políticos são eleitos, se tornam legisladores, eles agem de acordo com o interesse daquela base eleitoral que os elegeu. Isso não é necessariamente corrupção, é um acordo político. E esses políticos, eles controlam comissões muito importantes no Congresso, como as comissões de Agricultura da Câmara e do Senado. Nessas comissões, os políticos sempre conseguem controlar ou influenciar a legislação, incluindo de uma maneira ou de outra os subsídios e garantindo assim a sua permanência na legislação dos Estados Unidos. Faz sentido, não faz? Faz e muito. Mas aí eu vi, com a ajuda do meu orientador, que tinha algo muito estranho nessa história. Não são todos os fazendeiros que recebem os subsídios. São os fazendeiros de milho, trigo, arroz, soja, sorgo, algumas sementes oleaginosas e mais alguns outros fazendeiros. Mas então, por que que os outros fazendeiros das outras culturas iriam aceitar isso? Além disso, menos de 1% da população dos Estados Unidos trabalha no setor agrícola. E tudo o que esse setor produz para o conjunto da economia não chega a 1% do PIB. Será que esses outros interesses, essas pessoas, essas outras empresas não conseguiriam fazer um acordo melhor com os políticos? Aí a gente resolveu trazer para dentro dessa explicação política o conceito de complexo agroindustrial. Esse é um conceito muito estudado no Brasil e em outros países. Ele quer dizer que, a partir da segunda metade do século XX, não dá mais para pensar a agricultura de ponta, de grande escala, sem pelo menos a interferência de seis setores: máquinas e equipamentos, produtos químicos, biotecnologia, a indústria alimentícia, os bancos e o setor imobiliário. São todos esses setores juntos, e não apenas os fazendeiros, que constituem a força política responsável pela manutenção da política de subsídios nos Estados Unidos. Como é que funciona isso? O fazendeiro que quiser produzir mais, quiser aumentar a sua produtividade, ou seja, aquele que quiser produzir mais milho, mais algodão, mais trigo no mesmo espaço, precisa produzir com esses insumos de alta tecnologia. O trator, a colheitadeira, eles fazem o mesmo serviço que os homens, só que num tempo muito mais curto e com uma precisão muito maior. As sementes desenvolvidas nos laboratórios de alta tecnologia, elas dão plantas maiores, mais uniformes, que produzem mais na mesma espiga. Os produtos químicos, como os inseticidas, os pesticidas, os fertilizantes, eles também defendem as plantas das intempéries do tempo, das pestes, das ameaças que vêm da natureza. Então, usando esse tipo de insumo, o fazendeiro consegue, na mesma terra, produzir muito mais. E como é que o fazendeiro consegue comprar todos esses insumos? É tirando dinheiro do próprio bolso dele? Não é. Esse fazendeiro, ele precisa ir até o banco e tomar um empréstimo. Esse empréstimo, a cada colheita, é o que ele usa para fazer a próxima plantação. Para tomar esses empréstimos necessários para comprar toda essa tecnologia de ponta, os fazendeiros precisam apresentar alguma segurança, alguma garantia para os bancos. E essa garantia normalmente advém das terras das suas próprias fazendas. Então, quanto mais alto for o valor da terra, o valor imobiliário, maior vai ser a capacidade desses fazendeiros de pegarem empréstimos junto aos bancos.
Agora, é preciso entender que isso é muito importante por vincular a indústria alimentícia. O fazendeiro só vai conseguir produzir o milho, o trigo, na textura exata demandada pela indústria alimentícia, se ele comprar determinados insumos. Você já reparou que no mundo inteiro o sabor do lanche fast food é igual? Isso não deveria ser assim, porque os alimentos, eles devem ter o sabor e a textura da sua terra, especificamente daquele lugar. Mas o fazendeiro, ao invés de plantar a semente daquele lugar original dali, ele precisa comprar a semente e seguir os métodos de produção que as grandes indústrias alimentícias desenham. Porque com o trigo uniforme, com o milho uniforme, eles vão conseguir fazer massas mais uniformes e até alimentar os animais de maneira mais regular também. Afinal, você já deve ter reparado que no supermercado tem muito mais comida industrializada do que comida a granel, natural. E a industrialização significa padronização. Os produtores agrícolas dos Estados Unidos são conhecidos pela sua altíssima produtividade, mas é aí que entra a lei da oferta e da demanda. Sempre que há mais gente vendendo do que gente comprando, o preço dos produtos cai. E quando acontece o contrário, ou seja, quando existe mais gente querendo comprar do que produto no mercado, o preço do produto sobe. O que acontece historicamente é que os fazendeiros estão sempre comprando mais tecnologia. E com essa tecnologia a mais, eles produzem muito mais. E essa tecnologia, ela é comprada nos Estados Unidos e em outros países, assim como no Brasil. Ou seja, a oferta mundial desses produtos tende a aumentar e o preço tende a cair. Às vezes, podem ter períodos em que a demanda por alimentos cresce mais do que a oferta, mas é mais comum nós vermos a oferta de alimentos, de produtos agrícolas, crescer mais rápido do que a demanda por eles. O que que acontece então se o preço do milho, do trigo, da soja cai bastante? Pode ser que esse fazendeiro não consiga pagar o empréstimo que ele tomou no banco, porque as vendas dele não vão ser suficientes para pagar todo o dinheiro que ele tomou emprestado. E aí, ele vai conseguir tomar um novo empréstimo no banco? Não vai, porque ele já está devendo o empréstimo. Ele também vai deixar de pagar a loja de máquina, o laboratório de biotecnologia, o laboratório que fornece os produtos químicos. E aí, as vendas desses setores industriais também vão cair. Vai cair a venda de máquina, de produtos químicos, de biotecnologia. Ou seja, esses setores podem experimentar uma redução do investimento e dos empregos. E até o próprio Estado vai deixar de recolher impostos, porque essas empresas do setor industrial vão estar trabalhando menos. Ao mesmo tempo, pode ser que diminua a oferta desses mesmos produtos agrícolas. Num curto espaço de tempo, isso significa que vai aumentar o custo da indústria alimentícia produzir. O custo da matéria-prima, do insumo que elas utilizam, vai subir. Então vai aumentar o preço do biscoito, da bolacha, do macarrão, assim como o custo para alimentar os porcos, os frangos. Ou seja, toda vez que um fazendeiro ele não consegue pagar suas contas e realizar uma nova rodada de investimento, uma série de setores industriais vai sofrer com isso. Tese tenta mostrar é que esses outros setores industriais e de serviços, que não necessariamente relacionados diretamente à agricultura, também ganham com esses subsídios agrícolas. Quando os fazendeiros têm um ano ruim de vendas e não conseguem pagar suas contas, o governo dos Estados Unidos vai lá e banca a diferença. É como se naquele mês em que o seu salário é menor ou a sua renda é mais baixa e você não consegue pagar a fatura do seu cartão de crédito, o governo fosse lá e cobrisse a diferença. É isso que o governo dos Estados Unidos faz. Ele viabiliza uma próxima plantação, uma próxima produção, mesmo que a produção anterior tenha ficado no vermelho. Isso é justo? Muitos países em desenvolvimento acham que não é justo, assim como os cidadãos americanos, que não concordam que os seus impostos sejam gastos
para pagar os prejuízos que os fazendeiros americanos tiveram numa determinada plantação. Então, quando nós pensamos quais as fontes políticas que sustentam o protecionismo agrícola nos Estados Unidos, nós não devemos deixar de lado, além das fazendas, claro, os outros setores de máquinas, produtos químicos, biotecnologia, a indústria alimentícia, os bancos e o setor imobiliário. E por que que os outros países não conseguem mudar essas leis dos Estados Unidos? Porque eles não têm a força política necessária para, numa negociação internacional, impor essas modificações aos Estados Unidos. Assim como também não têm essa força os próprios cidadãos americanos que são contrários a essas leis. Portanto, o que minha tese tenta mostrar é que os subsídios agrícolas, eles interessam a muitos outros setores além do setor agrícola. Interessam ao setor industrial e ao setor de serviços também. É isso aí, pessoal. Espero que eu tenha conseguido passar para vocês, nessa videoaula, uma ideia geral do que foi a minha tese de doutorado. Se vocês quiserem ler a versão completa, vocês podem acessar a Biblioteca Geral da Unicamp ou o periódico Agrarian South, onde existe uma versão resumida e em inglês. Não poderia terminar essa videoaula sem deixar meus mais sinceros agradecimentos ao meu orientador, o professor Sebastião Velasco, aos pesquisadores do Instituto Nacional de Estudos sobre os Estados Unidos, aos meus colegas de departamento na UFPB e também à CAPES, por ter selecionado meu trabalho na área de ciência política e relações internacionais. A todos, o meu muito obrigado.